Ô, vovó. Vovozinha, olha pra vovó. Oi. Ai, eu não lembro qual é o jeito que deixa assim, né? Oi. Oi. Aí. Tainá. Oi, Tainá. Olha pra vovó, Tainá. Olha pra vovó, Tainá. Vovó. Olha a vovó. Quiser arrumar ela um pouquinho, né? Oi, vovó. Oi. Oi. Bibi. Tainá. Oi, Tainá. Oi, vovó. Oi, vovó. Oi, vovozinha. Vovó. Vovó. Vovó não gostou, vovó não.